Cara, que piquinho, né? E aí, tudo bom com você? Tudo bem com você, cara? Tudo bem com você? Vai lá no chão, vai. Fala, seu João. Tá pronto, Sissibá, não? No jeito? Tá no jeito? Vocês estão sofrendo com essa moto aí? Vocês estão tudo sério aí, né? Bom. Vai dentro, Pipico. Você vai dentro, Pipico. Você vai dentro, cara. Não, depois eu vou, mas aí tá. Eu tiro depois, né? Porque eu botei só uma colinha pra tá não entrar água, tá? Tá certo, tá certo. Aí na hora que foi fronta com a chapina, só encaixa daí, né? Show de bola? Encaixou? Ficou massa, hein? Bah. A grelha. Botar a grelha, né? Ficar show de bola. Travou ele lá. A mão, senhor. Ei, dedo velho. Aí, ó. Aí sim, pai. Aí sim, Milton. Show. Aí sim. Não, tá ótimo. Tá louco. Cara, eu andei na garupa dessa moto sem se bala outro dia, cara. Não tem condição, não. O cara fica pra trás, não tem? O Arthur queria me mostrar um negócio na moto. Falou, vai na garupa. Falou, não gosto de andar em garupa, né? Sentei, cara. Mas eu vou te falar. E ele ficou no caimento bom, né, cara? Ficou assim, ó. Ficou fantástico. E aí dá pro cara botar o bag, amarrar de boa. Aí, ó. Confortável, né? Ficou massa. Não, ficou show de bola, hein, Sérgio? E a altura aqui também ficou ótima. Show, show. Bem pesado, ó. Formotos aí, ó. Só customização aqui mesmo. Tamo junto. Aí, ó. Tá montada a moto. Agora sim, hein? Agora só falta fazer aquele polimento pra tirar esses. Passa, né? Esses gambiarras. É, eu peguei ele já. Passei ele. E o Daniel? Ah. Aqui eu precisei fazer isso aqui, ó. Aham. Tá vendo aqui, ó? Tá. Tirar aquela chapinha. É, tirei aquela partezinha de cima. Tá. Deixei essa aqui. Deu o parafusinho, deixei aqui, tá? Pronto. Beleza. Ah, ele ficou sem serventia ali, né? É, porque se perder, a gente põe é de volta. Antes ele vinha aqui, né? Não, mas e é bom que fica bonitinho, não fica buraquinho ali, né? Então, tá. Fica bonitinho. Show de bola. Cara, ficou ótimo, seu João. Tá muito. Agora tranquilo aí. Botou um gel aqui, né? Aquele silicone de aquário. É. Aí depois não fizer a plaquinha. Não vai entrar água. Aham. Uhum. Depois, quando nós for fazer, daí vamos ter que fazer um furinho. Pra passar assim, o cabo. Assim, ó. Né, Milton? É. Daí a gente coloca um aramezinho aqui dentro até encostar naquele ferro. Aham. Uhum. Daí fura e daí coloca o cabinho por aqui. Isso, dá pra colocar. Fala aí, pesada. Beleza? Como é que ficou essa história toda aí? Ó, então, secão de 16 polegadas, wing custom. Aí tinha um... O que eu tinha aqui? Eu tinha um Sissibá, só que ele era curtinho, né, cara? Aí o que eu fiz? Eu mandei fazer uma extensão nele. Pra que isso aqui? Pra colocar... Tem que tirar esse capacete depois. Pra colocar uma mala aqui, né, cara? Colocar as coisas pra carregar, amarrar. Fica um negócio mais... É, eu acho que dá uma estileira maior pra moto também, né? Então, agora sim, temos uma moto no estilo moto diário, né, cara? Tá pegando bem? Vamos ver? Dá uma ligadinha nela. Ó, jetou. Bater que vai. Olha aí, ó. Estileira da mosquinha varejeira, cara. Agora sim, ó. Aí qual que é a ideia? Eu gosto de colocar uma câmera aqui, né? Pode ver que tá. Ainda tá coberto aqui com silicone. Vai botar uma plataformazinha, coloco o suporte da GoPro aqui. E eu gosto de filmar de cima. Tem aquela visão do GTA aqui assim, né, cara? Ó, pega daqui, ó. Ele fica aqui pegando a moto toda.
costas do cara aparecendo. Eu acho massa fazer isso aí. Então tá aí pra vocês aí, videozinho de final de semana. Vamos falar desse Cibar, né, cara? Eu acho que tem que ter. É, ele era mais baixinho também, eu dei uma subida aqui no... Deixa eu desligar aqui pra ficar mais... menos barulho, né? Ele era mais baixinho aqui, ó. Então eu estendi ele. Continua lá com a logozinha da Wings ainda, que já veio na moto, isso aí na realidade foi o antigo dono que colocou, mas tá show de bola, né? Show de bola. Eu acho que ficou legal, suportezinho de celular tem que ter, porque o GPS não serve pra bosta nenhuma. Então, o cara põe o GPS aqui, tá pilotando, tá vendo o que tá acontecendo, carregando, né? Carregadorzinho também tem, tá? Já fica aqui, ó, no jeito, porque eu não gosto de usar esses GPS aí do que vem na moto, não. Acho que ele perde muito, não carrega os mapas direito, etc. O cara, a chance do cara se perder é grande. Então tá aí, ó. Mosquinha varejeira. Agora, a lá, moto diária, né, cara? Agora tá uma nave, agora tá embarcada. Agora dá pra rodar, tá show de bola. Beleza, pesada? Abração aí, valeu!